Veio o mês de abril, cresce a saudade, vem o nosso povo e a cantar de novo, viva a liberdade. Enquanto impulsionadores de uma cultura local e do canto, que é património da nossa região e está a ser candidatura a património imaterial da humanidade, vocês sentem que o contexto em que nós vivemos, o contexto social e económico em que nós vivemos, tem alguma vantagem ou desvantagem para potencializar o vosso trabalho enquanto autores regionais e atores locais? No Alentejo, esta é a única música que é fabricada cá. Nós não temos mais nada e este é uma das vantagens e dos trunfos que temos, é ter o canto alentejano. E o Alentejo é enorme. O Alentejo, nós temos alentejanos em todas as partes do mundo e a nossa voz é ouvida em todos os cantos do mundo. E acho que estamos a passar uma fase de reconhecimento do canto alentejano, de novos horizontes. Nós somos uma geração diferente. Temos outros horizontes, até porque os artistas, antigamente, as pessoas dos grupos corais tinham acesso a 20 artistas, 30 artistas e se calhar viviam com eles, eram tocadores de bailes. E agora nós temos milhões e milhões de artistas em que nos podemos inspirar e acho que isso traz uma grande abertura ao canto alentejano, traz uma roupagem nova, traz esperança. E acho que é a minha opinião em relação ao canto alentejano e tenho esperança que um dia o canto alentejano vai ser uma mais-valia, não só a nível regional, mas também nacional e quem sabe internacional. Minha terra amada, eu nunca me esqueço de ser